É fruto que eu vou fazendo no meu trabalho, né? Acho que desde a chegada do Valdemar eu fiquei de fora. Veio o Márcio, a gente jogou, se machucou. Tive a felicidade de machucar no segundo jogo com ele. Fiquei 12 dias parado. Fiquei me cuidando, tô me cuidando. E eu tenho certeza que se nós se cuidarmos aí, a gente vai conseguir tirar o Náutico dessa situação que o Náutico não merece estar nesse momento. Mas infelizmente é futebol, eu passo por isso. A gente veio a bola do Gladstone, não quis entrar, debaixo da trave. Mas eu tenho certeza que se a gente trabalhar, o professor Geninho vai ajustar, ele trabalhou um dia só com a gente, é pouco. A gente vai dar tempo para ele, eu tenho certeza que a gente vai encaixar no esquema que ele quer. As cobranças são grandes, são duras. Eu fico muito satisfeito, muito feliz comigo mesmo, porque consegui fazer a defesa que garantiu pelo menos um pontinho. Tivemos chance de conseguir o resultado no segundo tempo. Pecamos algumas vezes na finalização, mas vamos procurar trabalhar aí, que essa pegada que teve no segundo tempo, a gente levar o jogo diante do Barueri, pra gente conseguir somar pontos e voltar a vencer, principalmente fora de casa.